Outro exemplo deles podendo fazer o que eles quiserem. Tribunal de Contas suspende a licitação de 200 milhões da Secom por extrema, abre aspas, extrema gravidade. Faça o tal do triplo C. Curta, comenta, porque a integração do chat ajuda muito, e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não estou brincando não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha, porque às vezes você sabe, ah, a pessoa já está acostumada a ouvir isso. Não. É importante que você faça isso, porque se você não fizer, inclusive atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante. Então... Enquanto o cartel dos anunciantes nos Estados Unidos prospera, você tem no Brasil essa coisa de absolutamente de maluco, né? Porque tá tudo dominado. A esquerda tem dinheiro infinito. Volto a dizer, duas portas. A porta da esquerda é a porta do dinheiro infinito, e a porta direita da direita é a porta da prisão, é a porta do inquérito das milícias digitais, é a porta da porrada. E na esquerda? Não, na esquerda você pode fazer o que você quiser. E é por isso que a gente está lendo essa notícia de hoje. Gonê rejeita pedido para investigar a milícia digital do PT. Paulo Gonê disse que não viu indício de mau uso de recursos públicos da Secom e do PT para ataques de opositores. Não importa todas as evidências que a gente já trouxe aqui. Está aqui, o Paulo Gonê se manifestou no STF, claro, contra um pedido da oposição para investigar as milícias digitais ligadas a Lula. Lembrando, o Alexandre tem um inquérito das fake news desde 2019, que ele não consegue dizer quem são essas pessoas, quebrou o sigilo de centenas, prendeu centenas, buscas e apreensões intermináveis, e não conseguiu mostrar até hoje qual é o elo dessas milícias digitais, que ele diz, ele tem um inquérito da fake news e o das milícias digitais. Não conseguiu mostrar que elo. Como que alguém coordena o que, que o Paulo Figueiredo vai dizer? Só quem coordena o que o Paulo Figueiredo vai dizer são os meus patronos. Pô. Eu acordo disso. Vocês têm que saber como os bastidores do programa. Eu acordo, recebo clipping, etc. Olho o site do Paulo Figueiredo Show, o trabalho maravilhoso lá que a gente faz com a Surrelli, e falo, essa notícia é interessante. Pô, isso aqui que saiu, pô, muito interessante. E monto, e falo, a pauta do dia é essa. Imagina a loucura de achar que existe uma coordenação. Nunca o Bolsonaro, o Carlos, que vocês sabem que me ama de paixão, qualquer um veio e falou assim, Paulo Figueiredo, você tem que agora vamos todos falar sobre este determinado assunto. No entanto, o que aconteceu exatamente? A gente tem confissão. A gente tem confissão de ter a influenciadora, eu esqueci o nome, uma baranga horrorosa, dizendo, falando da coordenação. No entanto, isso não é milícia digital. Eu posso dizer uma coisa para vocês? Eu até concordo. Desde que não tenha dinheiro público coordenando tudo isso. Eu nunca recebi um nem de anunciante da Garmin. Só recebo dinheiro de vocês, meus patronos, meus apoiadores. E, no entanto, o Paulo Gonê consegue dizer que para a esquerda não tem evidências e para a direita tem. Mesmo que para a esquerda tenha confissão! Eu devia ter botado aqui, achado, para o programa de hoje, de novo, a fala da baranga dizendo, nós inventávamos fake news, as nossas fake news tinha lá o como é o nome do Tarja Preta? O da Rachadinha? Rachadones? Confissão! Enquanto na direita, os caras tentaram provar que o Terça Livre recebia dinheiro público, recebeu R$7 do Google Ads, da distribuição de anúncios. Chega o pedido aqui de extradição do Alan dos Santos por lavagem de dinheiro, nego ri. Com busca e apreensão. Eu volto a dizer, quebraram todos os meus. Eu tô com os meus sigilos quebrados, bancários.
há um ano e meio, desde 30 de dezembro. Tem ordem para quebrar os meus sigilos. O que, que acharam? Nada! Nada! E, no entanto, Paulo Gonet está aqui, pediu ao ministro Alexandre de Moraes que não investigue, pediu que não investigue os integrantes da SECOM, do PT. Também no Instituto Lula, bem como os influenciadores digitais governistas que formariam uma organização criminosa dedicada a promover desinformação e atacar opositores do atual governo. O pedido foi apresentado pelo Felipe Barros e pela Bia Kicis, baseado em uma série de reportagens publicadas em junho pelo jornal Estado de São Paulo, que narram reuniões diárias da SECOM com equipes do PT, SECOM, órgão de governo, com equipes do PT influenciadores para, abre aspas, promover ataques coordenados contra críticos de Lula e descredibilizar a imprensa quando raramente a imprensa critica Lula. O trabalho também é realizado, segundo o veículo, com a ajuda da agência de marketing que recebe do PT R$117 mil por mês do fundo partidário. Aí os parlamentares da oposição foram lá e falaram: não, olha, você está investigando, Alexandre, você está investigando milícia digital? Tá bom. Então investiga esse troço também, pelo menos investiga. Uma busca e apreensãozinha aí, porra, Alexandre. Não? Não rola uma busquinha, apreensãozinha? Umazinha só? Não, né? Não tem um jornalistazinho aqui pra você cancelar passaporte? Medida cautelar, não? Acordar a mulher grávida, igual fizeram com do Alan dos Santos, igual fizeram com a Carol, com um policial invadindo a casa às 6 horas da manhã, botando arma na cabeça dela? Não? Não tem? Nem essa que tem vídeo assumindo? Não. Para Gonet, o pedido da oposição contra o PT não apontou de maneira objetiva e inequívoca fato minimamente individualizado que justifique a adoção de providências penais. As reuniões, a realização de reuniões diárias, eu estou lendo do site do Paulo Figueiredo Show, para alinhamento da comunicação do governo federal, procedimento apontado pelos representantes como modus operandi da organização, é compatível com a rotina ordinária de trabalho de uma pasta dedicada à comunicação social do governo, como é a comunicação social da Presidência da República. A suposta divulgação e propagação de conteúdos grotescos, depreciativos, ofensivos e falsos, porque vários dos conteúdos eram falsos, coisas imputando a Michelle Bolsonaro, isso, o próprio Bolsonaro, botando o Bolsonaro como pedófilo e por aí vai, contra aqueles que se manifestam contra o governo federal, por sua vez, também não está minimamente demonstrada. Não, só tem confissão e a própria reportagem. Tirando isso, não está minimamente demonstrado. Nenhuma publicação ou notícia com conteúdo semelhante ao indicado foi apresentada ou vinculada. Ainda que precariamente, a gente tem os vídeos, Paulo Gonet. A gente tem os vídeos. É a licença, claro que o Paulo Gonet era isso. Era a peça que faltava. É a licença para eles poderem fazer o que eles quiserem. O que eles quiserem. Outro exemplo deles podendo fazer o que eles quiserem. Tribunal de Contas suspende a licitação de R$200 milhões da SECOM por extrema, abre aspas, extrema gravidade. Não sei se vocês viram essa notícia. Isso aqui é um negócio impressionante, né? Absolutamente impressionante. O ministro do TCU, Haroldo Cedrais, suspendeu a licitação da secretaria da SECOM, da presidência, do Lula, por extrema gravidade. Ficou de maluco. O Cedrais identificou suspeita de violação do regime do sigilo do certame, avaliado em R$197,7 milhões, o maior da história para o setor. A gente noticiou isso aqui. Suspenderam até que o TCU examine a questão. O que, que aconteceu? Né? O antagonista
Só no Brasil uma porra dessa. O antagonista divulgou, antes do fim da licitação, o nome das empresas que iam vencer. Antes da abertura dos envelopes. Então, licitação, antes da licitação acabar, o antagonista falou, olha, vai vencer a Usina Digital, Área Comunicação, Moringa L2W3 e o consórcio BR tal. Aí o governo desabilitou e tal, babá, babá. E é isso. E tá tudo certo. E ninguém vai ser acordado com a Polícia Federal amanhã, não. Deixa eu falar um negócio pra vocês, que eu acho que... Eu não sei se alguém fala isso no jornal. Empresa de publicidade, empresa de propaganda, comunicação, é a maior forma de pagamento de propina dos governos. Pô, eu tenho idade o suficiente pra me lembrar que o Mensalão era um esquema orientado por uma empresa de publicidade do Marcos Valério. Eu tenho idade para me lembrar disso. Eu tenho idade para me lembrar como todos os marqueteiros do PT estavam envolvidos no Petrolão, inclusive recebendo dinheiro no exterior. Como o marqueteiro do Cabral fez delação, inclusive, recebendo dinheiro no exterior. A coisa mais velha que tem. O cara faz a sua campanha, normalmente, às vezes, de graça, e fazer campanha é um negócio caríssimo. Puta estrutura. Eu já trabalhei em campanha política de puta estrutura. É um negócio multimilionário. Campanha do Eduardo Paes para prefeito em 2008, que eu estava muito envolvido, ou de 2012. 2012, é. Pô, a estrutura que você... Um galpão inteiro aqui que a gente tinha, pô, um negócio com estúdio, não sei quantas salas... Puta, empresa, editora, o cara, 100 pessoas trabalhando. Uma nota, um troço custa uma fortuna. Aí o que acontece? Às vezes a empresa trabalha por um pouquinho menos durante a campanha, chega depois e ganha um puta de um contrato de comunicação. E óbvio que tem um rebote para quem libera o dinheiro. E a mídia? A mídia tá feliz da vida. Porque são essas empresas recebem os recursos e alocam uma parte desses recursos em mídia. Então, é um ciclo completo. O governo melhora a sua imagem com o nosso dinheiro. A agência, o político que foi eleito remunera aqueles que os ajudaram durante a campanha. A agência de publicidade ganha um puta dinheiro. O político também recebe uma puta bola de propina. E as empresas de mídia, as empresas de comunicação, ficam felizes da vida porque recebem um cacetão de dinheiro de publicidade. Tá bem explicado? Me respondam aqui no chat. Tá bem explicado esse esquema? Bota aí pra gente na tela, Bruno, de novo. Se alguém entendeu, então entra. Os caras sabiam quem ganhou a licitação antes de abrir o envelope. Isso é definição do jogo de cartas marcadas. É quase que literal. E, no entanto, não tem um desses filhos da Polícia Federal na casa deles amanhã. É a certeza da impunidade. Não, é o Tribunal de Contas faz ali um mise-en-scène, porra, dá uma segurada. Daqui a pouco fazem outra licitação e não ganha essa, ganha do primo. Não tem como esse negócio, não tem como. Os caras podem ter milícia digital que não tem problema, os caras podem fazer a licitação multimilionária com cartas marcadas e nada acontece. Enquanto nós, o cara tá fazendo jornalismo, o coitado Alan monta uma empresa, investe, consegue assinante, tem uma puta audiência. E aí a gente vai lá, constrói, porra, é bloqueio louco, é bloqueio na conta, é passaporte cancelado, é o cacete, é demissão da Jovem Pan, é achar quem é emissora. Porra, não dá pra competir, cara. Não dá pra competir. Enquanto isso, esses caras, só falta uma coisa. Só falta audiência.
Opa, desculpe interromper o seu vídeo, mas desde 2022 eu continuo com as contas bloqueadas e o passaporte cancelado pelo Xandão. Se você aprecia o meu trabalho e tudo que eu faço pela liberdade de expressão, tem um lugar onde você pode se tornar meu apoiador com uma pequena quantia por mês. Acesse www.paulofigueiredoshow.com e torne-se meu apoiador, e aí você vai receber conteúdos exclusivos e desconto nos meus cursos. Ou então você pode se tornar meu patrono Gold e passar a me pautar. Tem reuniões comigo, você entra para o meu grupo de WhatsApp, que eu uso sempre. O link para tudo isso está aí na descrição. Opa. Eu sei que você não aguenta mais ouvir, eu pedi para você fazer o triplo C, curtir, comentar e compartilhar. Mas eu peço porque 4 entre cada 10 pessoas sequer estão inscritas no canal e a maioria não ativa as notificações e nem curte o vídeo, e isso prejudica o nosso algoritmo. Então ajuda a gente aí. Obrigadão.